bem pra tirar filho, não. Eu gosto. Oi? Tá muito bem pra tirar filho, não. Eu tiro depois de bebo no carro, porra. Parte não dá nada. O ciclista, papel junto, vai, né? O que foi, Paulé? Se eu pegar na corda ali, tu já pode segurar. Se eu pegar na corda, tu já pode se motor. Eu só botei com ilha. Acabou-se.